É, a expectativa, a gente pretende ganhar aí o campeonato esse ano, vamos fazer de tudo para isso. Aqui em Estação, ano passado, a gente teve um problema de câmbio, então a gente não conseguiu andar todas as especiais, mas esse ano estão muito boas as especiais de sábado são bem rápidas, então a gente vai com tudo aí para tentar já ganhar a primeira etapa aqui.